Deu trabalho, nós conseguimos escapar daquele guarda. Bora lá. Já sei! Ah, olha aí o que é que anda aqui escondido na Bahia. Ei! Olha aí! Olha o cacho! Olha o cacho! Ah, já chega! Mãozinhas aí em cima, os dois! E por pulmões. E quando, o que eles fazem é soltar estas pequenas bolhas dentro da água. Olha Olha aqui tão giro, olha.